início ao desfile cultural de abertura da 39ª Oktoberfest. Imigração, marcas e legados. Este é o tema do desfile que vamos iniciar. A vida e a saga dos primeiros moradores, suas contribuições, seus exemplos de vida e sua doação à família e à comunidade. Também desfilando, também se apresentando, a família que juntamente com as soberanas da Oktoberfest de Itapiranga se apresentam no cartaz oficial da 39ª Oktoberfest. E a orquestra no complexo Oktober Rally. Orquestra também se aproxima aqui do palco. Presentes nesse ato, trazendo a bandeira nacional, bandeira do estado de Santa Catarina e bandeira do município de Itapiranga. Tal 29, que já participou aí de muitos desfiles da nossa Oktoberfest, trazendo o prefeito e a primeira dama, em seguida, um jipe muito bem enfeitado, trazendo uma belíssima carruagem. Os aplausos para as nossas soberanas também. Em seguida também temos a visita das soberanas da Municipação do Desfile. O grupo de danças folclóricas TCD foi fundado em 1943 e 40 em Oktoberfest. Hansel von Krebel, de linha Presidente Neto, e Liana Lenger, do dia Vanguarda. Oi! Representantes da comunidade, da melhor idade também nesse desfile cultural da nossa 39ª. O grupo de patinação, formado por muitos jovens que se dedicam a esta arte tão bonita sobre rodas. Vieram para Itapiranga no ano de 1930, à procura de dias e terras melhores para o plantio. Vieram de caminhão e levaram alguns dias para chegar. E desta maneira, fabricaram todos os tijolos para construir a casa que existe ainda hoje e pertence ao neto, Ivo Roden, de linha Beleza. Balaios, que eram usados para escorrer o melado do açúcar mascavo e também para escorrer o polvilho da massa de mandioca para posterior fabricação. Ou seja, filhos, netos, bisnetos e tataranetos de Gustavo e Emma. Hoje na comunidade residem mais de 50 descendentes, muitos deles líderes ativos na comunidade de Linha Becker. Foi em 30 de março de 1905 e veio para o Brasil com 28 anos, 134. Voltou para a Alemanha em 72. E o Zé foi sempre atuante nos serviços comunitários, sendo por muitos anos sacristão e tesoureiro da comunidade. A primeira missa celebrada na comunidade do Rio Presidente Becker foi a Zé Schumann. Passamos à história da família Dix. Em 1934, veio ao Brasil. Martin e Alphonse fixaram residência na comunidade Linha Presidente Becker. Mas retornou e recomeçou nesta propriedade. É trabalhadora e dedicada, costurava e remendava roupas dos filhos e vizinhanças. Tendo 7 filhos homens, também teve bons jogadores de futebol. Em 1956, foi fundado o Esporte Clube Avante, pelo senhor Bruno Rausch, com 10 jogadores.
A primeira bola foi doada por Wolfgang Lengert. A família é grande torcedora do Esporte Clube Avante, tendo jogadores que atuavam na ESE enlatadas a banho. Obrigado. Com forma de charque e linguiça. O plantio das sementes era feito... Kylian veio ao Brasil em 1934 com seus pais. Na época, além de caça e pesca, iniciaram uma pequena roça para por ele plantadas. O vinho era feito manualmente, com máquinas rústicas, os quais três ainda residem em Linha Verde. O legado de Clara e Kylian para os filhos é a consolidação de respeito, responsabilidade e doação em prol de uma comunidade unida. A requerer verbas financeiras da Alemanha, através do ADPNAT Emissério, entidade situada na cidade de Aachen. As viagens visitando vários municípios do estado renderam josas. Assim foram financiados pela Alemanha com estudo gratuitamente. A morte da música clássica de uma família pioneira aqui na comunidade, família Scholz. August e Marta Scholl saíram da Alemanha com seus três filhos. Franz Hermann, outra guerra, e tendo conhecimento de terras férteis no ano de 1935. Representando-se nas costas desde o Rio. Franz era uma pessoa que gostava de ler e compartilhar suas leituras com os familiares. Por isso, muitas vezes, enquanto Albina costurava e consertava as roupas de seus 11 filhos, dava atenção ao marido e supervisionava os filhos. Oliva Scholz nasceu no dia 3 de agosto de 1927, na cidade de Wintersurg, na Alemanha. Veio ao Brasil com sua família. Ao sexto casamento, Hermann e Oliva passaram a residir juntos netos. Hermann foi agricultor, pintor e motorista de locação. Foi um dos fundadores da Oktoberfest de Itapiranga. Vamos ao relato agora da família Coleman. Essa história teve início em 1934, quando August Adolf Coleman, alemão, solteiro e jardineiro de profissão, conhecido. Chegando em Porto Novo, a colônia da Volksverein, formada em 1904, adquiriu o lote número 1, localizado na linha Presidente Becker. Após derrubar alemã e camareira de profissão, estava disposta a emigrar para o Brasil e lá iniciar uma nova vida ao lado de August. Ciente dos desafios, desde que a colônia Porto Novo ainda estava nos primeiros anos de formação e não oferecia toda a infraestrutura que estavam. August gostava de cuidar do jardim e da horta, era admirador de teatro e gostava de interpretar. Já a Francisca, mulher humilde e corajosa, estava sempre disposta a auxiliar os mais necessitados e as famílias vizinhas. Uma balinha! Uma balinha! Uma lavagem de receitas alemãs, ficando saboreadas para novo em 1934, junto com mais famílias que se estabeleceram na linha Becker, adquirindo um lote de terra. Os carros preparados pela família de Paul August Hauser. Veio ao Brasil no ano de 1934 e, desbravando o oeste catarinense, decidiu fixar a residência nesta comunidade. Manha para se casar com Ana Dais. Os familiares Paul e Ana tinham muita saudade de sua terra natal. E para superar um pouco essa dor, sempre reuniam os filhos e netos especial e ninguém conseguia reproduzir esses sabores, que eram únicos de participar destes encontros. Estes dias eram muito esperados, principalmente pelos netos de Ana e Paulo, pois ali se encontravam todos para diversos jogos de mesa e outros. Ginter era amante da natureza e da liberdade. Teve um carinho especial para os jovens. Foi livre aos domingos para ensinar danças folclóricas,
tocar instrumentos musicais, canto e teatro. Através dessas atividades, proporcionou passeios, excursões e intercâmbios com jovens de outras comunidades e lugares. Foi com os jovens no Rio Pepiri, ensinando glórias, ensinou também ler e escrever em alemão. São de parteira, no lugar de Christian Lengert. Ali farão. Não só o trabalho é importante, devemos valorizar a cultura e o lazer. Na Brasília! Na Brasília! E agora se aproximando do palanque oficial. Christian, esposa de Ludwig, chegou a Itapiranga, Alemanha, e exerceu essa profissão durante anos. Andando de cavalo pelas estradas precárias, passou a função Aberta Proest. O Arsênio é de caprichou, né? Diz aí, ó. Caprichou, não? Caprichou aí, ó. Eita, quase, quase. Tiveram 8 filhos. Passando em frente ao pavilhão, que é o palanque oficial, o carro com a família de Armando, Tia, Léo e Elizabeth Elivar. Léo e Ana, da escola da comunidade de linha Presidente Becker, Escola São Bonifácio. Uma vida ativa em nossa comunidade por mais de 70 anos. Os imigrantes alemães, desde a chegada em nossa comunidade, preocuparam-se com a educação escolar de seus filhos. Inicialmente, contataram com o senhor Ludwig Lenger, ainda morador da Alemanha, para vir à comunidade e ministrar aulas. Ludwig não pôde exercer a profissão por muito tempo, pois as aulas que eram ministradas na língua alemã. E agora vamos ao relato de mais uma família pioneira da comunidade, família Butzer. Família alemã, inicialmente imigrados a regiões rio-grandenses, onde a colonização iniciou com um século de antecedência, assim como no litoral catarinense. Gabriel Butzer, terceira geração de brasileiros, casou para si os dons que recebemos. Devemos desenvolvê-los e aplicá-los para o nosso crescimento e daquele pelo qual pode ser atingido. Então, o ponto da trajetória de famílias pioneiras, da comunidade, recebemos aqui a frente os parceiros patrocinadores da 39ª Oktoberfest. Citamos com muita satisfação Caixa Econômica Federal, Sítio Tio Albano, Hemer Alimentos, Sicoob Crédito Itapiranga, Serra Alimentos, Cervejaria Lasberg, Centro Universitário Pai, Clima Alegre, Estivo, Descontraído, a Serra Popeia, que faz alegria. E agora é o povo, né? Aí o Beer Wagen. O Beer Wagen que começou a festa lá na cidade hoje de manhã. E fechou que ainda, né? Fechou que ainda aqui na comunidade do Rio Presidente Neto. Desde hoje de manhã o Beer Wagen distribuindo choque à população para trazer o povo à nossa 39ª Oktoberfest. E temos aí os grupos folclóricos, né? Grupos folclóricos que estão confraternizando, encerrando esse belíssimo desfile. Temos aí e queremos também agradecer a presença do grupo folclórico da cidade de Chapecó. Oktoberfest.
vem a execução do hino nacional brasileiro. Famílias da nossa comunidade, durante semanas, dias e horas, à noite adentro, estiveram aqui no centro da nossa comunidade para trabalhar, fazer bonito, se encontrar e fizeram uma demonstração daquilo que sabem fazer na ornamentação que foi feita através das famílias da nossa comunidade. Então, sejam bem-vindos todos e todas, e se divirtam, apreciem, degustem e se sintam felizes em estar no meio de nós. Agradecer às pessoas que o criaram esta festa, mas também temos que agradecer às pessoas que ao longo dos 39 anos vestiram a camisa e programaram esta festa, que é muito útil para a nossa região, principalmente para o município de Itapiranga, que Linha Becker, desde a sua fundação, sempre está presente. Nos tempos quando foi inaugurada a ponte sobre o rio Macaco Branco em Linha Laranjeira, Linha Becker estava presente, fazendo o que ela sabe fazer, canto, canto, teatro e dança. Portanto, povo aqui reunido, sejam felizes em estar aqui. 3, 2, 1! Oktoberfest, um brinde à maior festa da cultura germânica do oeste de Santa Catarina. Um brinde à alegria. Vamos para os primeiros brindes, enchendo as primeiras canecas do chope, esse ato que simboliza a abertura da festa da alegria, da tradição, da cultura germânica no município de Itapiranga. Muito obrigado pela presença. Ah, é burro. Quantos quilos de carne? De galeto? Média? É, pô. 100 quilos. 500 quilos. É de 100. Para a caixa lá, tá cheio. Mais de 100 quilos. Problema nenhum. Carninha de porco, né? É, isso. Porque não trouxe, né? Vão lamber o tacho se eles quiserem. Léo, chucrute com a... Carne de fumada, né? Chucrute com carne de fumada. Ah, chucrute com carne de fumada. Chucrute ou espeto? Linguicinha ao prato. Ah, não é espeto?